chegando, já te dando aquele bom dia, aquele boa tarde, aquele boa noite todo no bafômetro. E eu vim falar com você, eu vim te convidar para o nosso próximo passeio. Esse é um dos nossos passeios, a Serra da Estrela. Não é verdade, minha querida Cláudia? Com certeza, muitos outros virão essa temporada de neve, essa temporada de frio, muitos outros virão. Fiquem atentos às novas datas. E fiquem ligados que tamo junto no próximo passeio. Beijo! Beijo! Você mandou? Hello, people! Oh, gostei disso daí. Bom dia! Vamos embora! Oh!
dá um frio na barriga, chega a dar um colapso nervoso. Até no banheiro. Quem é? Boca de balde, boca caça no banheiro. Calma. Sangue de Jesus. Pipo! Vamos lá, vai, rica! Aí quando eu falo assim, viajando, você fala com uma rica! Tá bom? Quando eu falo viajando, você fala rica! O coral, tá bom? Pra poder arrasar, nós arrebentamos. Olá, meus amores! Bom, vamos congelar! Toda blogueira! Eu vou até o fim!